Tá ligado? Os danadinhos do telhado, né? Sempre tem os danadinhos do telhado. Os danados do telhado. Como diz o baiano, tropa de elite. Esse morro tá muito quieto. Sempre tem, cara. Cara, servidor opio. Sempre tem os meninos quietos. Sempre tem, cara. Sempre, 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 sempre. Os moleques ficam igual uns ratos. Valeu, Thiago. Obrigado, cara. Mais uma vez aí, mano. Valeu, irmão. Obrigado pela ajuda, Thiago. O bagulho é doido, mano. O bagulho é doido, irmão. Você com esse capacete aí colorido. Olha a trombadinha. Parou a agressão ali, hein? O maluco da Brago 9 me salvou. No loot do cara aqui tinha um colete 3, não tinha?
Aquele convertilho é meu, mané. Tá aqui atrás desse muro aqui. Granada, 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 granada. Vai dar a volta por dentro do Palace. Vou pegar safe da última vez e morrer por causa disso. Aqui de cima mesmo. Rápido, roda esse kit. Essa granada. Mata ele. A casa ele tá não. Acho que eu vi ele lá no fundo lá. Vou comer meu pãozinho! Porra! É isso aí, chat! Porra, aqui, ó, meu pãozinho, cara, meu pãozinho!